O município de Capitão Leandro das Marques, através da deputada federal Leandre Dal Ponte, também secretária de Estado da Mulher, recebeu um recurso no valor de R$500 mil para ser usado na saúde. Para falar sobre este assunto, nós conversamos com a secretária de Saúde de Capitão Leandro das Marques, Regina Scapini, trazendo essas informações de mais esse recurso que deve ser usado aqui pelo município de Capitão na área da saúde. Regina, bom dia, seja bem-vinda à programação. Gostaria que você comentasse a respeito deste recurso, deste R$500 mil que vem para o município e no que ele vai ser usado a partir de agora aqui na Secretaria de Saúde. Bom dia. Um bom dia a todos. É sempre bom saber que a gente tem parceiros com quem a gente pode contar. E nós tivemos nessa semana, então, uma emenda de R$500 mil empenhada pela deputada federal, a Leandre Dal Ponte, sempre muito atenciosa nas questões da saúde do nosso município e nas áreas relacionadas à assistência social, à política da mulher e do idoso. Então, esse empenho de R$500 mil, que logo estará na conta da saúde aqui do município, será usado para custeio do PAP, né, da saúde, da atenção básica do nosso município. Muito importante receber esses recursos para estar ampliando o atendimento à população. Então, assim que o recurso estiver na conta, certamente nós estaremos fazendo bom uso e ampliando o atendimento. Esse recurso ele pode ser usado para o custeio dos atendimentos, pagamento de médicos, inclusive para essas questões, né? Ele é um recurso que vem para custeio das unidades básicas, né? Então, o atendimento relacionado às unidades básicas de saúde do nosso município. Tudo que for relacionado a atendimento básico. Muito bem, obrigado à secretária Regina Scapini, que esteve com a deputada Leandre na última semana na capital do estado e agora vem mais recurso para o município de Capitão Leandro das Marques para ser investido na saúde da nossa população. Com informações, Roberto Pereira.